acho que a entrada na universidade, bom, eu já tinha uma relação com a música erudita, né? Não muita, mas tinha alguma. Principalmente por causa do grupo de percussão da UFMG. A percussão, ela tem uma característica que é o repertório de percussão, ele é contemporâneo, né? Não existe um repertório clássico de percussão, então ele nasce contemporâneo. Então, quando eu entrei na universidade, de cara, e tinha um super professor, que eu já tinha tido aulas com ele, tá? Então, no meu primeiro semestre, teve um festival de percussão, o drumming foi lá, aquela coisa, um monte de músico do mundo inteiro. Então, aquele outro universo. E, ao mesmo tempo, a universidade tinha esse universo muito... Foi pelo menos onde eu descobri e me encantei pelo universo da canção, que apesar de eu já tocar coisas e tal, do clube e tal, eu não tinha uma relação, ou seja, quando entrei na universidade eu comecei a tocar com o Toninho Horta, bateria, e eu era o único músico da banda do Toninho Horta que não conhecia o repertório dele. Eu comecei a tocar com o Toninho Horta, assim, e todo mundo conhecia todas as versões de todas as músicas, tocava as bateras, os baixos, os pianos, a guitarra, tudo. Todos os músicos, menos eu. E eu, meio deslocado, enfim, mas fui aprendendo, aprendi demais com ele. Ao mesmo tempo, dentro da universidade, tinha ali o Christoph Silva, que eu comecei a tocar com ele, que tinha uma música completamente nova, né? Uma música incrível. O Rafael Martini, com Quebra-Pedra e tal, Eleanora Weissman, todo mundo que estava lá, colegas meus da percussão que tocavam no Quebra-Pedra, e esse cenário. Então, ali, rapidamente, eu também queria fazer a mesma coisa, eu queria compor, queria tocar para poder compor e tocar com as pessoas. Porque a composição e a percussão, ela tem uma coisa que, assim, a escola de composição, você compõe, pelo menos lá, você compõe... Ninguém toca, entendeu? Então, ninguém toca sua música. Se tocar, toca uma vez, lê. Eu queria tocar, queria desenvolver música junto com as pessoas. E aquilo, aquela música, ela me encantava muito. Então, começamos a fazer isso. Eu toquei muito com o Christoph Silva. Depois nós formamos um grupo que era misturado, orquestra, que era um grupo só de alunos, com o Mauro Rodrigues, que era um professor de flauta. E a gente podia escrever para esse grupo, um grupo de 18 músicos. A gente escrevia e todo mundo tocava. Escrevia mal pra caramba, partituras horríveis, mas todo mundo ia lá e tocava, e corrigia, e a gente aprendia. Então, nesse sentido, a cabeça, ela se expandiu bastante, sabe? Eu deixei um pouco de tocar deixei bastante de tocar na noite. Tocar com esse grupo de músicos, que não era um grupo de músicos da universidade, tinha alguma interseção, mas era muito pequena. E passei a tocar mais com esses músicos que conviviam nesse ambiente. Não era só dentro da universidade, mas ali nascia e se criava alguma coisa. Era o meio, né? Eram as pessoas, basicamente, assim. Nem sei se como aluno fui o melhor aluno de todos, mas também não fui um mau aluno, não. Só que quando eu me formei, eu sentia que tinha muito espaço para criar, mas não tinha tanto espaço para trabalhar. Eu não tinha, na época, acho que hoje eu ainda também não tenho muito, mas não tinha muita vontade de seguir nem no meio acadêmico, e nem no meio docente, assim, não tinha vontade de continuar dentro da universidade, como, por exemplo, o Rafael Martini posteriormente fez, né? Isso nunca foi muito uma vontade. Depois, na terapia, eu entendi por quê. Eu queria me formar. Eu queria formar e mudar um pouco o horizonte. Eu viajei, vim para cá. Foi a primeira vez que eu dei uma viajada, assim, em 2008. Me formei em 2009, mas antes eu já tinha dado uma viajada. Procurei uns lugares, será que eu moro na Europa? Não fiquei muito afim. Aí eu me formei e lancei um disco, meu primeiro disco. Já vinha gravando enquanto eu estava estudando e tal.
E fiz os primeiros shows da minha turnê, ou seja, a minha primeira turnê foi aqui, em Portugal. E a Susana Travasso, que é uma cantora muito incrível, amiga daqui, de Lisboa, me trouxe, a gente organizou a turnê mais louca. Viemos vários músicos, eu, Frederico Eleodoro, o Matheus Baense, a Joana Queiroz e o Rafael Martini. Passamos quase um mês aqui. Vários shows e tal. E aí já aqui já tava, eu não vou voltar para Belo Horizonte, eu vou pular em casa e já vou para São Paulo. E aí que começou a jornada, eu rapidamente me mudei para lá, tô lá até hoje. Hoje eu tô no interior, assim, eu tô numa cidade pertinho da capital, mas vivo lá, meu trabalho lá, meu ciclo de amigos, de social, é todo em São Paulo.